Puta merda. Marcar não custa nada, né? Agora é engraçado, quando é player, fica tudo com cu coçando. Miserável, já deve ter pego tudo, velho. Não, mas esse sniper aqui vai cantar. Prepara.
Sai que é meu, meu irmão. Oxe, sai. Bora, só falta um pra eu acabar o jogo, bora. Achei. Aliás, faltam dois. Vai aparecer aqui não pra eu matar não, hein? Oxi. Partida sem graça da porra, velho. Achei o otário.